Pessoal, bom dia! Pessoal, tudo bom com vocês, pessoal? Pessoal, hoje eu vim aqui para desejar para vocês um feliz final de semana, um sábado abençoado, tá bom, pessoal? Para todos vocês aí, tá? Pessoal, hoje eu vim fazer esse vidinho e eu dando uma limpada aqui embaixo, sabe, pessoal? Que aqui embaixo tava muito bagunçado, pessoal. Então eu tirei tudo de lá. E coloquei todos esses paninhos aqui, que é fronha de travesseiro, pano de prato, sabe, pessoal? Que eu guardo aqui, né? E embaixo aqui assim, e vou usando de pouco, sabe, pessoal? Levo uns 5 lá pra baixo na cozinha, e o restante deixo aqui. Eu faço assim, aí eu levo, aí eu trago aquele que eu lavo, guardo aqui e levo mais 5 daqui pra lá. Tá, pessoal? Então eu vou tirar poeira daqui de baixo, pessoal. E pra mim dá uma ajeitada aqui nesse paninho, tá? Só eu uso isso aqui, é álcool, detergente e água, tá? É, esse barulho é meu filho que tá indo no banheiro, tá bom, pessoal? Como é beiro de rua, pega muito pó, muito poeira. Então, vira e mexe uma vez por outra, ou cada pedido tem que tomar arrumar, tá, pessoal? Eu já tirei o pó de lá, sabe? Dei uma tirada de pó de lá. Tá muito empoeirado. Pra mim, pessoal, poder esses paninhos aqui, ó. Vocês estão vendo? Pra deixar organizado lá. Tá muito bagunçado aqui embaixo, pessoal. Tava bem bagunçado mesmo, sabe? Então, agora, pessoal, vou dobrar esses paninhos ali na cama, ali, separar esse peladinho, né? Pra mim poder pôr. Pra mim pôr aqui embaixo, aqui, ó. Tá, pessoal? Dá uma organizada aqui embaixo, ó. Né? Então, vou colocar ali na cama os panos. Pra mim dar uma separada, dobrada, ajeitadinha pra pôr aqui embaixo. E já volto com vocês, tá bom? Então, pessoal, que nem eu disse pra vocês, eu tirei os paninhos de lá, pus aqui na cadeira. Né? Ainda tem um pouquinho aqui na cama, né, pessoal? Pra mim separar pano de prato com pano de prato, toalha de rosto com toalha de rosto e paninho assim de enfeite, que a gente põe de enfeite em cima das coisas, um paninho de enfeite, tá bom, pessoal? Então, pessoal, como que tá aí na cidade de vocês? Tá chovendo, tá calor, tá frio. Tá sol aqui, pessoal. Aqui tá calor e tem um pouco de sol. Um pouco assim, sabe? Um pouco fica nublado, um pouco sai sol, tá assim aqui. Então, pessoal, esse aqui, ó, são os meus paninhos de prato que eu falei pra vocês, né? Então, eu vou, pano de prato, com pano de prato, toalha de rosto, só com toalha de rosto, toalhinha assim de enfeite, que a gente põe de enfeite, né, pessoal? Que nem assim. Só com toalhinha de enfeite, tá bom? Então, vou separar aqui, ó, os panos de prato, só com pano de prato. Tá bom, pessoal? Aqui não é. Pano de prato, assim, guardanapo, só com pano de prato, né, pessoal? Dá uma organizada, tá uma bagunça ali, pessoal, ó.
Nossa, pessoal, o mês de fevereiro já tá indo embora, né? Pessoal, eu tô gravando esse vídeo hoje pra vocês, porque segunda-feira não vai dar pra mim fazer vídeo pra vocês, tá, pessoal? Porque meu filho vai fazer exame de ressonância magnética, porque ele vai operar o punho. E quem faz esse exame aí de ressonância não pode ir sozinho, né? Tem que ter o acompanhante junto. Então eu vou ir com ele, tá, pessoal? Então segunda-feira já não vai ter vídeo. Talvez às terças ou lá pra quarta, tá? Então eu tô fazendo esse vidinho agora aqui pra vocês, pessoal, porque tipo do almoço, ou daqui a pouquinho. É um barulho de som aqui que é perigoso dar direitos autorais, né, pessoal? Então, tô aproveitando gravar esse vidinho rapidinho pra vocês, porque não tem barulho, né? Depois começa o barulho e já fica complicado. Espero que vocês gostem desses vidinhos que eu tô fazendo, tá bom, pessoal? Ó, então é assim, ó. Esse pano de enfeitinho que eu falo pra vocês, ele é assim. Então, eu deixo separado. Né, pessoal? Assim, aí quando a gente quer achar, põe nas coisas, já tá separado, né? Então eu separo pano de toalha, de prato, só aqui. É, paninho de enfeitinho pra pôr em cima das coisas, só aqui. E depois tem a pano de toalha, quer dizer, de rosto, só com toalha de rosto, né? Paninho assim, ó, que eu ponho de enfeite, nas coisas assim, aí eu deixo separado também. Então, eu deixo tudo separado assim, pessoal. Qualquer dia, pessoal, eu vou ter que dar uma limpada no meu guarda-roupa também. Ver que eu levo, que eu não uso, que eu não uso. Pra ajeitar, né, pessoal? Pra dar uma ajeitada também, que senão. Aí você vê que fica tudo meio amassado. Então, vira e mexe, a gente tem que tirar, né? Limpar, arrumar, dobrar tudo de novo. Ajeitar bem ajeitadinho, né, pessoal? E pôr no lugar de volta. É que a gente vai pegar um aqui e pega um lá, aí fica tudo desajeitado, né, pessoal? E eu gosto quando ele fica tudo assim, ó, tudo dobradinho, assim, tá vendo? Tá tudo assim, ó, dobradinho. Os paninhos de prato. Esse aqui, eu tenho que levar lá pro banheiro, que ele pôr, é saboneteira, ele pôr sabonete. Daí depois eu levo pro banheiro. Então, tá tudo uma bagunceira ali, sabe? Pano tá tudo misturado, né? É ruim, né, pessoal? A gente tem que deixar tudo organizadinho. Agora, quando a gente procurar, a gente achar, né? Pessoal, eu vou acabar de ajeitar aqui. Depois eu volto pra mostrar pra vocês como eu separei as coisas, tá bom? Senão o vídeo vai ficar muito grande, tá? Olha, pessoal. Tá vendo? Eu já ajeitei. Aqueles panos aí na cadeira, pessoal. Você tá vendo? Eu já ajeitei aqui, ó. Aqui eu vou mostrar pra você. Aqui tá as fronhas de travesseiro. Tá vendo? Aqui é os panos de prato. Esses dois aqui, pessoal, é pano de prato. Esses aqui atrás do pano de prato, com fronha de travesseiro, é os meus paninhos, assim, que eu ponho de enfeite, assim, nas coisas, né? Esses aqui, ó. Meu pano de enfeite. Aqui tem um pouco, ó, de meus panos de toalhinha de enfeite. É, pessoal, tá aqui, né? Aqui é as toalhas minha de rosto, tá vendo, pessoal? Eu também separei, ó, deixei bem dobradinho, bem ajeitadinho. Tá vendo, pessoal? Deixei assim, ó. Aqui é os panos de prato, guardanapo, né? Que eu rejeitei e guardei, ó. Assim, arrumadinho. Vou, quer dizer, vou guardar assim, ajeitadinho, arrumadinho, sabe, pessoal? Então, por isso que eu falo pra vocês, pessoal, viu? Aqueles panos que tava aqui na cadeira. Você viu aquela bagunça que tava? Quem via parecia que tinha um monte de pano aqui, né? Um monte de pano aiada. Assim, e a gente arrumando, ajeitando, pessoal, dobrando, deixando bem dobradinho, bem ajeitadinho. Aí, ó, nem parece que tinha aquele monte de pano aiada ali, né? Aí, pra você ver só. Agora eu vou dar uma ajeitadinha ali, ó. Onde que eu tirei ele ali pra dobrar, dar uma ajeitadinha, dar uma arrumadinha, né? Tá bom, pessoal? Então, pessoal, o vídeo de hoje foi isso mesmo, mostrando pra vocês, dobrando meus planos aqui, minhas coisas aqui, né? O vídeo, não, o canal não fica sem vídeo, tá bom, pessoal? Então, feliz sábado pra vocês, né? Uma semana, um feliz final de semana abençoado.
Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir, tá bom, pessoal? Tá? E aí o próximo vídeo talvez saia na terça ou na quarta, tá? Não garanto para vocês, mas demoro, mas eu volto, tá bom, pessoal? Beijo do fundo do meu coração para todos vocês. E não repara nessa minha voz, no meu jeito de falar, que eu sou assim mesmo, tá bom, pessoal? O importante é que tem vídeo, não é? Então, beijo. Tchau! Olha, pessoal, como que ficou. Ficou arrumadinho, né? Aí, pra você ver como a gente dá uma ajeitadinha, fica bem arrumadinho, né, pessoal? Olha como que ficou aqui. Nem ajeitadinho, nem parece aquela bagunça que tava, né, pessoal? Ficou muito bom, né? Olha pra você ver como que ficou. É, aí separei fronha de travesseiro, pano de prato, toalha de rosto e meus paninhos de pôr assim nas coisas, minhas toalhinhas, né, pessoal? Ficou muito bom, né? É isso aí, viu, pessoal? Olha que bom, né? Ficou muito bom mesmo, arrumadinho, né, pessoal? Gostei. Olha, nem parece aquela bagunceira que tava. Tá limpinho, tira o pó daqui, ó. Ficou bem, muito bom, né, pessoal?